não diga SUS. Ela disse, SUS, então espera 6 meses. Ele disse, não diga, mano, isso é for particular. Ela disse, me passa logo 450. Bem, tô aqui, né, agradecendo a cheia dos produtores aqui, o Júnior, não, o Neto é o Júnior, que é Neto, se der rabeta pra cá, pra sul, e dizer que foi um grande show, que eles estão de parabéns, é tirar o leite da pedra, é deram o melhor, estão de parabéns, eu a iluminação, agradecer o pessoal, ficou na luz, do palco, DJ, tudo a equipe, César Cassiano, toda a equipe, FIS, todos os colaboradores em geral, FIS, deste stand-up um grande show. E com certeza vou voltar, porque já é uma cidade que eu sou completamente apaixonado, e com certeza, me chame, eu venho, eu sou facinho.